Meus queridos ouvintes, vamos meditar sobre a nossa Mãe Santíssima com mais algumas meditações de Santo Antônio Maria Claret. Não só devem ser consideradas as graças que Maria obteve para ser e por ter sido Mãe de Deus, e as graças que recebeu de Jesus Cristo, do Espírito Santo, e que ela conseguiu com a sua cooperação. Mas também é indispensável fixar a atenção na multidão de incomparáveis prerrogativas que tão grande dignidade lhe tem dirigido. Faremos referência a algumas. Primeira, a prerrogativa de ter sido preservada do pecado original, ao qual estaria sujeita se não tivesse sido destinada para ser mãe do mesmo Deus. Para isto, Deus a dotou de um coração imaculado, puríssimo, castíssimo, humilíssimo, mansíssimo, santíssimo, pois do sangue saído deste coração formou o corpo do Deus feito homem. Segunda prerrogativa, de ter concebido e dado à luz no tempo aquele mesmo Filho de Deus que o Eterno Pai havia gerado na eternidade. Não duvide, diz São Boaventura, o Eterno Pai e a Virgem Sagrada tiveram um mesmo e único Filho. Terceira prerrogativa, assim como o Eterno Pai teve este Divino Filho sem perder nada da sua divindade, assim também a Santíssima Virgem Maria concebeu e deu à luz este mesmíssimo Filho sem o menor detrimento da sua Santíssima Virgindade. Quarta prerrogativa, de ter tido um legítimo poder, Maria teve um legítimo poder para mandar no Senhor absoluto de todas as criaturas, pois este é um direito que a natureza dá a todas as mães, direito ao qual quis sujeitar-se com gosto o Filho, pois disse que tinha vindo não para derrogar a lei, mas para cumpri-la com mais perfeição que os demais homens. E o evangelista São Lucas nos dá testemunho de como obedecia a sua mãe e a São José. Era-lhes submisso. Mas este direito é uma honra a Maria Santíssima, que São Bernardo diz que não sabe o que é mais digno de admiração. Se Jesus obedecer a Maria, ou Maria mandar em Jesus, porque diz o santo que Deus obedeça a uma mulher é uma humildade única, e que uma mulher mande em um Deus é uma elevação e dignidade sem igual.
Quinta prerrogativa: Maria, por ter sido a esposa do Espírito Santo de uma maneira infinitamente mais nobre que outras virgens, pois as outras somente merecem ser aliadas a este divino esposo quanto à alma, enquanto que Maria tem sido não só quanto à alma, mas também quanto ao corpo, embora da maneira mais casta. A aliança que existiu entre o Espírito Santo e as virgens castas só tem servido para a produção dos atos de virtudes. Mas a aliança entre este divino Espírito e Maria Santíssima tem produzido de uma maneira inefável o Senhor das virtudes, Cristo Senhor nosso. Sexta prerrogativa: tem sido como o termo, por assim dizer, e a coroação da Santíssima Trindade. Maria, Universum Sancte Trinitatis Complementum, porque produziu o mais excelente fruto da sua fecundidade adiestra, como dizem os teólogos. Quer dizer, Maria produziu um Deus-homem, a maior obra de Deus fora da divindade. Maria produziu um sujeito capaz de dar à Santíssima Trindade uma honra tal como a Santíssima Trindade merece. Honra que todas as criaturas juntas, e mesmo estas se multiplicando muitíssimas vezes, não eram capazes de pagar, como o faz o Filho de Maria, Deus e homem verdadeiro. E a sétima prerrogativa: em ter sido feita rainha e senhora de todas as criaturas, por ter concebido e dado à luz o Verbo divino, por quem foram feitas todas as coisas, como diz São João, Maria merece uma honra, um louvor, um amor e um serviço total de todas as criaturas que existem e ainda existirão.